Partiu Leomir na bola, na primeira trave, ninguém chega, Deca Bahia, Douglas! Extraordinário goleiro Douglas! A muralha fechou o gol literalmente, bate a pancada com as duas mãos, o Douglas de novo aparece para fazer a defesa. Para cobrança, Christian, bola viajando, tem o desvio, defesaça do Douglas! O goleiro do Capivariano brilha, e brilha muito, você vê de novo. Belíssima defesa, é até agora o melhor jogador em campo. Valfrido. Tabelinha feita, Misael, tocou e recebeu, Misael de pé esquerdo, Douglas! Foi sensacional o goleiro do Capivariano. William Potker. Foi pro lance, é do jeito que ele gosta, do... faz a defesa. Defesaça do Douglas. Cobrança de falta do Botafogo, direto pro gol Douglas. Exigindo do Douglas uma grande defesa. Pega na frente pro Maicon, domina o Maicon, solta pro Jean Carlos, o Vicente tá passando pela esquerda, segura Jean Carlos, fuzila Douglas. Christian, Jadson, na frente pro Fagner, lance bom, que saída perfeita do goleiro Douglas. Arbitragem autoriza, também o Jonathan, é o Jonathan de pé direito, um foguete! E o Douglas segurou essa bola, hein? Bola molhada, cheia de efeitos, bem demais o Douglas, hein? Para cobrança de escanteio, Leomir fechado, Douglas de novo! Encostou Denilson, lançamento pro Ganso, devolveu pro Maicon, engatilhou, bateu esse... O Douglas, grande defesa. Vai pra bola, Fabinho Capixaba. Olhou pra área, levantamento, vai subir. Douglas tira de soco. Lançamento pro Misael. Misael chega, faz o cruzamento, vem, toca de cabeça. Douglas! Fez tudo certo, mas passou errado. De graça pro Ricardinho. Ricardinho puxa, pé direito, uma bomba do Ricardinho de novo, Douglas. Bem demais o goleirão, você vê de novo. Tá valendo, hein? Lance normal. Rodrigo Andrade dominou, puxou pra perna direita, pro Zé, virou, bateu firme. Pega bem o goleiro Douglas. Olha aí o goleirão Douglas, tá cheio de moral o goleiro do Capivariano. Vai tocando ali com o Francis. Aí pro Renan Luiz. O Alu tenta o passe pro Renan Luiz. Vai na velocidade. Saiu do gol para tirar de qualquer jeito o Douglas. Vem pro ataque o Capivariano. Chega para fazer o quarto ali. Lucas Magalhães escorregou. Olha o cruzamento. De novo, brilha o goleiro. O cara tá se transformando num monstro no jogo, tá pegando tudo. Muito bem na partida, baita do goleiro.
Aí vem pra bola. Felipe, perna esquerda, Douglas! Mão trocada na bola. Bela cobrança do Felipe. Linda defesa do Douglas. Por dentro, tocou no Reis. Ajeitou pro chute. Reis, a pancada e a defesa outra vez do Douglas. Errou o Vinícius. Retoma o Paulo Henrique. Arrisca, bate pro gol, Douglas! O fato é o seguinte, quando o Capivariano precisou do seu goleiro, ele foi espetacular.